Alguns serão conhecidos por acreditarem que máscara não funciona, que quem pegou não pega mais e que a Covid só atinge idosos. Outros serão conhecidos por manterem os cuidados, seguirem as recomendações e terem salvado vidas. Mas, e você? Como quer ser conhecido? Por fazer a diferença ou por ignorar o perigo do vírus? Cuide-se. Ao sentir os sintomas, procure uma UBS. Prefeitura de Manaus.